pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E vídeo com novidade que todo mundo gosta, né, Dr. Fábio? Sempre bom, né? Sempre bom. Pra quem não conhece, esse aqui é o Fábio. Fábio, o que tu faz na Fert System? O que eu não faço na Fert System? O Fábio é o Severino da Fert System. É eu e o Fernandão. Tá certo, é. Ó. Ai, sempre tu me complicou. Bom, pessoal, é o seguinte. Vocês sabem que nós temos uma história muito legal com a Fert System. Tudo começou com um dosador. Depois a gente foi pro TXFMB, que é o dosador elétrico da Fert System. Fizemos toda a parte de plantio da safra, o safrinha também, né? Que é o cussorgo, com um dosador elétrico. Top. Ficou bom. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Depois eu vou trazer o Fernandão para dar um depoimento para vocês aí sobre o TXFMB. Para vocês terem um depoimento além do João Perugão. Muito bom, moçada. Para quem nunca teve uma plantadeira... vamos dizer assim, é, uma plantadeira, de certa forma. Exato. Que nunca teve a plantadeira além da mecânica, você vai se surpreender, tá? Você vai pôr a taxa lá. Eu quero pôr 500 quilos por hectare. Ele vai pôr 500 quilos por hectare. Então eu achei muito, muito legal essa precisão, tá? Eu tenho tantos de adubo no galpão e realmente consumiu aquilo, sabe? É legal você falar isso, porque a gente precisa entender que a gente tem que ser assertivo. Sim. Né? Hoje os custos da lavoura a gente sabe que cada vez mais elevados e tal. Enfim, a gente precisa errar menos. Não que a gente vai acertar sempre, João. Sim. Entendeu? Mas sim. O fato da gente tentar... Reduzir a margem, né? Reduzir a margem de erro é muito importante, né? Com certeza. Reflete no resultado final. E moçada, o nosso projeto, vocês sabem que não para por aí. Isso foi um compromisso que a Fert System teve com a gente. E é um compromisso que eu tenho com eles também, de abrir as portas aqui do nosso canal, da casa de vocês, por que não, né? Porque vocês estão acompanhando a gente, né? Mas principalmente do nosso dia a dia, para a Fert System ficar à vontade e trazer mais novidade que nos ajudem a eliminar a margem de erro. Exatamente. E pensando nisso, a Fert System está com um super lançamento. Qual que é o lançamento? É o nosso Fert Sensor. É um sensor para fertilizante. Certo. Vamos falar do TXF, vai. Além do TXF, agora eu vou ter o sensor. Mas para quem não tem o TXF, também pode ter o sensor. Sim. Na verdade, uma coisa ela complementa a outra. Tá. Né? Estamos falando do mesmo propósito, mas com fins diferentes. Pensando para um produto de entrada, talvez o sensor seja até um produto mais de entrada do que o TXF. Ajuda a minimizar o erro. Exatamente. Né? Uma coisa legal, João, é a gente entender assim, ó. Pô, coloquei o TXF, hoje eu tenho a parte do adubo sem a necessidade de descer do trator, regular e muito mais fácil de calibrar a máquina e tal, enfim, certo. Isso é uma situação. A qualidade do meu adubo também interfere? Com certeza. O clima interfere? Com certeza. Pode ser mais úmido? A pode operação... ter uma pedra? Já aconteceu contigo? Oh, com certeza. A safra passada aconteceu, quem acompanha sabe. Pegamos pedra, parou. O TXF, moçada, ele mostra para vocês quando para, tá? Só que tem uma questão que aconteceu comigo que ele não mostra. Qual é? Ele tem um sensor de levante, então na hora que você abaixa a plantadeira, ele indica que você abaixou a plantadeira. Como se fosse uma catraca. Exato, você começa a tocar o trator e começa a funcionar pela velocidade. Perfeito. Show de bola. Quando eu fui plantar o safrinha, plantar o sorgo, tive uma situação. Eu tive que colocar um pouquinho mais de cálcio na plantadeira para não afundar tanto o sulcador, para não deixar aqueles beiços abertos, sabe? Ficar um plantio mais uniforme. E sem perceber que a gente está na correria, a plantadeira não abaixou o suficiente para ligar o sensor lá onde identifica que a plantadeira está baixada no aplicativo. O que aconteceu? Eu comecei a plantar sem adubo. Se eu tivesse um sensor, o sensor ia acionar. Isso não teria acontecido. Não teria acontecido. Opa! Daí eu ia ver e ia falar, não ativou o sensorzinho do TXFMB, que é só uma questão de ajuste. Levante. Você vai lá, você ajusta o parafuso lá para ele pegar menos ou mais no garfo da plantadeira. Então é uma questão de ajuste. O que, né? que é legal de lembrar o pessoal, né? Até para não jogar essa culpa em cima de você. É um momento de estresse. Sim. É um momento que você se preparou para fazer aquilo por meses, planejou. E você não organizou. Tem só uma função para ficar tomando conta. Exatamente. Né? Então é com esse propósito que a gente vem com o Fert Sensor eliminar. Entendeu? E já lembrando, pô, mas o João já botou, ele tem sensor de semente, ele tem o TXF, pô, é mais fio, é mais cabo. Ah, aí que vem o bem bolado, tu entendeu? Tá, presta atenção nisso aí.
Por quê? Porque o Fert Sensor, ele é... A gente não depende de fiação. É intercambiável, vai de uma máquina para outra, usa do jeito que tu quiser. Vamos parar de babular, vamos mostrar? Vamos lá. Bora lá então, moçada. Chega aí. Bom, moçada, nós estamos falando do... Fert Sensor. O que que é o Fert Sensor? Eu sei que é um sensor de adubo, mas quais são... Meu melhor pergunta. Quais são os diferenciais do Fert Sensor? Rapaz, legal de falar isso, né? Porque hoje o mercado, ele tem algumas opções. No nosso caso, o bacana é o quê? Já falamos, ele é um sensor sem fio, direcionado através de um sinal. O que que é legal de destacar nele, tá? Ele tem baterias internas aqui para 3.500 horas. Lembrando que... Então, teoricamente, do jeito que ele está aqui assim, ele já funciona. Só vai colocar essa cinta aqui. Então, tá? A gente vai mostrar a instalação para vocês, tá, moçada? Isso aí. Depois de posta a cinta, a gente vai direcionar ele na tela, tá? No caso, olha que bacana, João. Aqui, essa tela que você tem, é uma tela que a gente consegue colocar até 99 linhas. O que que é bacana desse sensor é que eu não preciso usar ele só para fertilizante. Tá. No caso de uma semeadeira, eu consigo usar ele para semente fina e para adubo também, entendeu? Entendi. Então, a semeadeira que tem lá, sei lá, 27 linhas, lá você consegue pôr nas 27 linhas. 60 linhas. Porque daí não é por semente, é por queda, né? Exatamente, por vibração. Normalmente o pessoal faz um furo no mangote, um furo no condutor. Sensor de semente assim, faz um furo no condutor e põe o sensor lá. Show de bola. Esse aqui não tem furo nenhum, moçada. Dá uma olhada aqui, ó. Ele é aberto, ele é apenas abraço. E detalhe, você não vai precisar cortar o seu condutor. Tá. Né? Você vai pegar no sanfonado, vai abrir, vai abraçar o condutor, amarrou, tá trabalhando. Bom, pessoal, achamos um mangote. Show de bola. Quem procura, acha. Exatamente. Como que faz o acoplamento? Simples, né? Simples. Vamos lembrar que a gente tem todo o comprimento do mangote, certo? Eu preciso escolher onde fica melhor. Tá. Olha, eu... Ah, tá. Então não tem uma posição que se fala, não é essa posição, não, é a pessoa não, que escolhe. Não, exatamente. É. Tá. Eu costumo colocar ele sempre... Na parte inferior, embaixo. Porque se entupir, onde vai chegar o primeiro. Exatamente. Se colocar aqui em cima, ele vai encher. Ele vai precisar encher o mangote para daí acusar. Tá. E aqui eu vou fazer o quê? Vou só colocar essa cinta plástica. Ah, ele passa por dentro. Isso aí. Ah, lembrando aqui, João, ó. Direcionei, ele vem esses adesivos aqui, ó. Tá? Que é os quais a gente cola e coloca o número da linha. Entendi. Linha 01, 02. Então, simples. Fácil, bem barato, bem barato. Rapaz, você por sabe... Por falar em barato, né? Tô sabendo que vocês vão fazer uma promoção boa aí pra quem segue nós, né? Ah, se liga aí, ó. Qual que é a boa da vez? A boa da vez, vamos lá. João, a gente tem que comentar algumas coisas, tá? Tá. Primeiro é sobre a tela. Como eu disse pra você, essa aqui é uma tela um pouquinho melhorada, então é um equipamento que vai até 99 linhas. Podendo ser adubo e semente, podendo ser só adubo ou só semente, no caso do inverno. Você consegue controlar as duas sessões. Certo. Por essa mesmo... tela. Isso aí. Por exemplo, tem 27 linhas, só que na verdade é o dobro porque tem adubo e semente. Exatamente. 54 seria... Certo. Certo? Então a gente consegue até 99 linhas, eu consigo acionar com essa tela aqui. E a gente tem uma outra tela que comporta menos linhas. Tá. No caso, uma plantadeira só de verão. Tá. Entendeu? Isso também é possível. Quanto que custa? Relativo ao tipo da tela que você vai usar. O sensor, R$950 por linha. Por linha, daí mais a tela. Mais a tela de acordo com a tela, exatamente. Tá. Lembrando, pessoal, que esse vídeo está sendo exibido aí, tá? No mês de julho, nessa data aí. Então, se você está vendo em outra data, pode acontecer. Passou, tal, então pode acontecer que seja outro valor, tá? Isso. Então, é bem importante lembrar isso. Então, se atente à data do vídeo. Fiquei interessado, como que eu faço para entrar em contato, Dr. Fábio? Fertsystem.com.br, tá, né? Ou posso deixar um telefone aí? Pode. Qual que é o número que a gente pode deixar? Pode ser o 54999901248. Editor, põe na tela aí, vai lá. 54999901248. Que desse telefone a gente direciona para o representante da tua região. Tá. Tu tá interessado no TXFMB, que é o dosador elétrico também? Conversa com o Fábio. No começo do vídeo você me perguntou o que você faz dentro da Fert System, né? Uhum. A gente tem um compromisso muito grande com o bom desempenho daqueles produtos o qual a gente fornece para os nossos produtores. Certo. Tá? Então o que eu faço lá dentro? Cara,
eu costumo trazer soluções. Chama ali, manda um zap, a gente vai encaminhar. Cara, o nosso prazer é poder solucionar e resolver qualquer tipo de problema. Então, moçada, resumindo, sensor linha a linha, tá? Não fura mangote nenhum, você não estraga a mangote por causa do sensor, tá? Então, João, eu coloquei embaixo aqui, achei que não ficou legal. Você pode trocar pro meio, você pode colocar na ponta, você coloca onde você quiser. Exatamente. Né? Que você não vai furar mangote. Primeira vantagem. Segunda vantagem que eu vejo, não tem fio nenhum. Quantas horas dura mais ou menos a bateria? Isso aqui é importantíssimo. 3.500 horas. 3.500 horas trabalhando. Trabalhando, é importante dizer isso, tá? Que não é 3.500 horas corridas, são 3.500 horas de trabalho. Enquanto ele não está trabalhando, ele hiberna e aquela bateria não é consumida, tá? Então, pessoal, show de bola. 3.500 horas normalmente é a vida útil de um trator. Isso aí, tá? Sim. Você vai plantar aí, então você vai plantar muito. Bora instalar? Vamos lá? Vamos ver quanta coisa vamos fazer? Vamos. Tem muita coisa para fazer ou não? Quase nada. Quase nada? É. Então, beleza, moçada. Vamos começar a instalação e vocês vão acompanhar como a gente vai fazer agora. Bom, pessoal, hora de começar a instalação, né, Fábio? A hora da verdade. A hora da verdade. Aí, moçada, ó. O monitor tá na mão do Diegão, tá? O Fernandão já passou o fio lá, tá fazendo os últimos acabamentos. Lembrando que toda a conexão é wireless, né? Então é sem fio. Então tá aqui, ó. O Fábio tá numerando as linhas. Isso. Certo? Então, ô, Fábio, como que você fez aí? Qual que é a primeira linha que você sempre numera? Aqui a gente tá com a 01, tá? Por que que nós não colocamos ela ainda no lugar lá, João? Tá? Porque é muito simples, é muito fácil, prático. A ideia vai ser só uma cinta plástica mesmo, tá? Só vai passar essa cinta e colocar ela no mangote da plantadeira. Então não tem... Não tem, não a gente tem só, segredo, não, né? Só não foi posto ainda, por quê? Porque antes de fazer esse procedimento de instalar o sensor no mangote, a gente vai direcionar ele para o monitor. Entendi. Tá? Como ele é um sistema sem fio, eu preciso comunicá-lo depois que ele estiver ligado lá na bateria. Ah, tá. Aí ele já vai reconhecer, eu vou colocando você linha por linha. Você faz a comunicação aí e ele vai trabalhando. Exato. A certo. Numeração, como ele é sem fio, e a gente comentou em outras ocasiões, ó, é possível de usar em outra plantadeira e tal, coisas nesse sentido? Sim, é possível. Você pode intercambiar, tirar de uma para outra. Tá? Tá. Por esse motivo, a gente numera ela. Sim, daí só você utilizar, conforme ele está cadastrado aqui, ele vai trabalhar. Perfeito. Lembrando que o sensor de adubo, ele não corrige a plantabilidade, certo? Tá. Ele é uma forma da gente eliminar erros. Tá. É bem importante a gente salientar isso, por quê? Porque a gente precisa entender que na gaúchinha a gente já colocou motor elétrico, então a gente já tem um sistema de distribuição... vamos dizer assim, muito aceitável. Sim. Né? Muito perto. Muito mais preciso. Muito mais preciso. Então isso aqui é pra gente eliminar problemas que podem vir em decorrência da qualidade. Sim. Do adubo, que a gente nunca sabe. Exatamente. Aquilo que vai chegar. E que na correria do plantio, né? Na correria do plantio, uma hora, como você disse, é a maior hora de estresse nossa, né? É isso aí. Então, quanto mais a gente eliminar os erros, quanto mais a gente usar a tecnologia para não depender tanto da nossa atenção, vai facilitar o nosso dia a dia, né? Vai perfeito. trazer uma segurança maior, deixar mais rápida a operação. Isso aí. Até porque, moçada, quando a gente fala de plantio, a gente está falando de janela. Quando a gente fala de janela, quanto mais a gente conseguir reduzir a janela, melhor. Quanto mais a gente conseguir utilizar a tecnologia para nos ajudar a reduzir a janela, excelente. Ah, mas o que um sensor vai fazer eu reduzir a janela? Vai fazer o quê? Você notar o problema mais rápido e solucionar o problema mais rápido. É, porque tem duas situações. Além também de você plantar com qualidade, que isso aí... Exatamente. Né? Deixar sem plantar. Ah, beleza, eu plantei, mas no final do dia você deixou lá meio hectare sem adubo, não adiantou nada. É. Né? Então, com o sensor você vai identificar o problema mais rápido, vai solucionar mais rápido, não vai ter problema com falta de adubo. A gente sabe, né, João, que algumas culturas... É plantar com excelência, né? Isso é verdade. Exatamente. Algumas culturas, a falha de adubo pode se tornar um prejuízo muito grande. Exato. Né? Milho... Acredito que seja talvez um dos mais prejudiciais ficar sem uma adubação correta. Milho e soja, né? Soja também, da mesma forma. Né? É aquilo ali, é eliminar erro, é tentar ser mais assertivo, é tentar fazer com que a gaúchinha, no nosso caso, precise parar menos. A gente está falando de uma máquina mecânica, usada, já foi adquirida, usada, né, sim, João? Sim, sim. Isso é legal para o pessoal entender. Cara, eu posso deixar minha plantadeira
nova, da maneira como eu quiser. É, você pode reformar igual eu reformei e falar, ah, não, mas eu quero deixar ela mais tecnológica, porque se fosse comprar uma, é outra tecnologia, você consegue. Exatamente. Então é isso que a gente está fazendo, moçada. Aos poucos, qualificando a plantadeira. Com isso faz com que você aumente o valor agregado da sua plantadeira. Então quando você for vender, você pode vender essa plantadeira com as tecnologias e aumentar o valor dela, ou não, você pode tirar fora e pôr na sua própria, na sua próxima também plantadeira. Isso é legal, né? Por quê? Porque ela tem uma bateria que é substituível, né? Sim. Ela não precisa, é um sensor que no momento que ele acabou a bateria dele, você consegue substituir essa bateria. Certo. Já está numerado, já. Certo? Agora vamos, já foi passado já lá, Digão? Já foi passado, já vamos testar. Vamos começar agora A direcionar. Bora. Beleza? Segue aí. Então, moçada, o Diegão agora ele vai cadastrar linha por linha. Como que faz, Diegão? Então aqui a gente vai endereçar o nosso sensor com o símbolo do wireless encostado aqui no símbolo do wireless aqui na tela também. Aqui vamos gravar a 3, vamos apertar no certinho aqui e vamos encostar o nosso sensor para ele endereçar. Endereçou, tá gravado o nosso sensor. Show de bola. Então, moçada, ele vai fazer isso em todas as linhas, né? Ele apertou certinho vai mostrar qual que é para ele direcionar lá, né? Top. Vamos fazer mais um para vocês ficar bem craque. Agora a linha 4. Voltando a lembrar. Símbolozinho do wireless. Certo. Aqui também tem na tela. Tá. Apertemos certinho. Apertou certo, ele já vai pedir para encostar o sensor no monitor. Ele vai encostar o símbolo do wireless lá. Tá gravado. Tá, obrigado. É igual passar compra no mercado. É isso aí. Show de bola. Agora, enquanto ele vai endereçando todos, porque são 8 linhas, né, moçada? A gente já vai instalando uma linha lá para mostrar para vocês como que é. Bora lá. Bom, moçada, é o seguinte. Ó, já tá instalado o monitor, certo? O monitor ele tem uma antena aí, correto. Monitor instalado. Também foi instalado já os sensores. Porém, para demonstrar para vocês, está faltando um, né, doutor Fábio? Tá aqui, que é o número 7. Isso tá aí. Que a gente vai mostrar como faz a instalação. Olha aqui, ó. O 8 já foi instalado. Você pode colocar qualquer lugar do mangote, porque não tem furo, né, doutor? Isso aí. Uma coisa legal de salientar é que a gente escolheu o 8 para colocar no lado direito da plantadeira, porque o teu sensor de semente está começando um pra lá, né? De lá para cá. Entendeu? Então a gente tentou mesma... isso aí para não ter... Fica igual, porque daí o cabra já está acostumado. Isso aí. Né? Olha aqui, falta só essa. Eu vou tirar aqui, João, para ficar mais fácil. Isso, pode fazer por fora. Isso. Olha lá. E está colocando lá. Já passou já. Deu aquela apertada. Só pôr o condutor de volta. Chique no último grau. Deixa eu dar uma ajeitadinha aqui. Aí. Pronto, moçada. Já tá aí. Ó, olha que legal. Tá instalado um condutor. Tá instalado nesse. Tá instalado no próximo. Já estamos com todos os condutores aí com os sensores, tá? E agora, moçada? Óbvio que o melhor teste é plantando. Exato. A gente vai fazer esse teste plantando. O Fábio tá convidado para vir participar do nosso plantio. Então... É, só para frisar assim, ó, que o que a gente vai fazer hoje, como você já tem a parte de adubação, os teus Fert System, eles já têm um acionamento elétrico. Sim. A gente não vai precisar arrastar a tua plantadeira para fazer esse tipo de teste. Sim. A gente vai fazer ele estático, parado aqui dentro do barracão. Exato. É até legal, vamos lembrar, tá, moçada? Para quem não lembra, para quem é novo aí, não viu, nós temos já o dosador elétrico da Fert System, que é um motor elétrico que faz toda a aplicação do fertilizante por velocidade de GPS. Então a gente não tem mais, ó, a função aqui de mecânica das correntes. Isso aí. Tá? Então a gente já tem esse sistema e o melhor é por aplicativo. Pelo aplicativo você faz mudança de taxa, você calibra os dosadores, você faz... Equaliza a velocidade. Equaliza a velocidade, você faz tudo o que precisa ser feito, tá? Pelo aplicativo e por essa anteninha que ele tem aqui, certo? Ele vai tirar a velocidade, não é nem do trator, é da plantadeira, e vai fazer a aplicação do fertilizante conforme a velocidade da plantadeira. Então, como o Fábio falou, por ser dosador elétrico nosso, por a gente conseguir movimentar o eixo dos dosadores eletricamente, a gente não vai precisar puxar, colocar a plantadeira para plantar para fazer um teste. E como que vai ser o teste, Fábio? O teste vai ser o seguinte, a gente está instalado nas 8 linhas, tá? Porém a gente vai colocar adubo apenas em uma. Exato. Esse adubo vai ficar circulando e você vai ver que aquelas que não tem fertilizante, elas vão começar a apitar lá. A hora que você estiver lá dentro da cabine,
A gente vai pegar e vai fechar aqui para você enxergar, apitar aquela linha 8. Só frisando um detalhe, tá? Lembrando que o sensor de fertilizante que a gente está colocando aqui é um auxílio que vem a agregar o motor, lembrando que ele não resolve o problema. Sim, ele mas vai... ele elimina a chance da gente plantar sem fertilizante. Exato. Então, se você quer ter uma precisão maior no seu, na sua distribuição de adubo, adubo elétrico, tá? Dosador elétrico, usando TXF-MB, motor elétrico, dosagem toda feita por aplicativo, você não mexe com corrente, com nada. Top, já utiliza isso. Os sensores é apenas para monitoramento. Então, parou de cair aqui, ele vai apitar. Linha 7, parou de cair. Entupiu o mangote. Linha 7, entupiu. Fez funil na distribuição. Sabe quando faz funil e para de cair? Linha 7, parou de cair, você vai ver porque fez funil. É, alguns casos que a gente já vendeu isso aqui, que a gente foi buscar o porquê que a pessoa escolheu esse tipo de produto, como eu vou te explicar assim, é para tirar aquela preocupação do tipo de adubo que eu comprei. Tá. Entendeu? Eu vou ter uma tranquilidade que, pô, se tiver alguma pedra, alguma coisa ali, eu vou ser avisado que sim, isso aconteceu. Exatamente. É basicamente por causa disso. É aquele negócio que eu estava conversando com o Fernandão também. A gente para muito a operação para ficar ajeitando e verificando adubo. Principalmente ajeitando, ver se está faltando. Com o sensor, não. O sensor, na hora que faltar, porque ele está com um funil, por exemplo, ele vai apitar. Você para, você vem aqui, você distribui... entre as caixas, daquela regulada, ou reabastece, continua a operação. No teu caso, aqui ele está regulado para 5 segundos. Tá. Tá? Então a gente tem um delay de 5 segundos. Na hora que ficar sem adubo durante 5 segundos, ele vai apitar. Tá. Isso a gente consegue regular para ser menor ou para ser maior. Tá. De acordo com a vontade do produtor. Isso aí. Show de bola. Bora fazer o teste então? Vamos lá. Bom, moçada, bora ligar então, ó. Tá? O monitor tá aqui, certo? Só apertar. Já tá ligando aí, ó. Tá dando aí, ó, que a plantadeira tá levantada, certo? Bom, moçada, é o seguinte. Conforme foi falado, ó, já tá ligado lá o sensor, tá? Foi falado. O Fernandão se colocou só aqui, né, Fernando? Só nessa primeira... Na linha 8. Então, eu vou simular uma calibração aqui no dosador elétrico. Ele vai movimentar e vai começar a cair adubo, mas vai cair adubo só na linha 8. E vamos ver como que vai apitar lá, beleza? Vamos lá, então. Bom, Fábio, seguinte. Vamos fazer funcionar o motor elétrico para cair e ver o que, que a gente vai ver, que aqui vai estar caindo adubo, as outras não vão estar e vai acionar lá. Ó, as outras não, tais linhas não estão caindo adubo. Não está caindo adubo, isso aí. Bora então, vamos fazer a simulação. Ó, gente, começou a movimentar, está caindo adubo aí, ó, certo? Vamos ver lá dentro do trator como que o sensor está se comportando. Olha aí, moçada, ó. A 8 só que tá jogando adubo, certo? As outras não estão, ó. Correto? Então, ó, ele só mostra a 8 jogando e aciona aqui que as outras não estão aplicando. Então você consegue monitorar. Logicamente que nós temos aqui 8 linhas, né? Que são cada linha da nossa plantadeira. Mas ele vai até 99 linhas, olha lá. Você consegue monitorar como se fosse uma semeadeira, né? Tanto adubo e semente. Agora nós vamos ter que fazer o teste trabalhando, né? Trabalhando com todas as linhas movimentando e a gente fazendo a simulação, mostrando para vocês na hora que trancar uma... Ou parar de cair, sei lá, vocês vão ver, ele vai apitar aqui e mostrar qual linha que tá com que tá aí com entupimento, que não tá caindo adubo. Muito obrigado, João. Eu que agradeço, até o plantio agora, né? Até o plantio. É bom que o pessoal enxerga a forma que a gente instala, como o produto funciona. Sim. Mas lembrando que, de fato, mostrar para vocês a forma como ele funciona vai ser durante o plantio de soja. Exatamente. Moçada, o sensor, tem gente que já me perguntou, né, no Instagram, nesse dia que a gente tá trabalhando. Ah, ele mede quantidade de adubo? Não, ele é só cai e não cai. Isso aí. Né? Então, é mais uma coisa para você, para te facilitar no dia a dia. O que vai medir para você quantidade de adubo, ser algo bem preciso, vai ser o dosador elétrico. Tem TXF-MB, que a gente já utiliza e vocês já conhecem. Então, como se fosse uma dupla perfeita. Um casamento, exatamente. Plantio, vão estar aqui, vão ficar exclusivo para ver, para mostrar, criar conteúdo
na questão do TXF-MB. Vocês vão me ver bastante também agora no perfil da Fair System, que a gente está firmando uma parceria. A gente já tem essa parceria, mas nós estamos firmando uma parceria top, tá? De testar todas as tecnologias, tem muita coisa. Vai ser mais recorrente esses nossos videozinhos aí, né? Tem muita coisa legal que o pessoal da Fair System tá lançando, coisas que eu já sei, mas eu não posso falar, que é segredo ainda. Mas vai enriquecer, né, a tua planta aí. Mas vai ser top e a gente vai ser o... Posso falar assim, o cobaia? Nós vamos ser o cobaia, né? Eu gosto de trazer novidade, gosto de testar e mostrar para vocês terem uma opinião e para vocês já... talvez pensarem, pô, eu também vou testar e vou ver como que funciona. Isso aí. Chique? Beleza. Quer saber mais do sensor? Quer ter um contato? A gente já falou de preço, né? Mas enfim, quer ter um contato maior, conversar, negociar? O contato do Fábio já tá aí no vídeo. Tô deixando na descrição também, entre em contato, que ele não faz o Brasil todo, mas ele vai direcionar para as pessoas que fazem. Perfeitamente. Perfeito? Chique. Valeu, obrigado, tamo junto, deixa o like e até o próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado demais dessa tecnologia. Valeu, falou. Fui. Damn.